falar de poesia também, eu falar do meu zine, eu tenho um pornzine. Pô, não sabia. Então, fale sobre esse trabalho, então, que para mim é novidade. E aí, assim, sempre tem essa questão da vulva, né? Dá pra ver. Essa aqui ainda tem uma coisa tátil aqui no início. Esse foi um que eu fiz mais trabalhado. E aí ele tem essas páginas, assim, especiais no final, no início e no final, que tem a poesia erótica. Deixa eu ler. Meu desejo é um beijo ardente. Uma boca quente, lambida, chupada, indecente. Com sussurros, gemidos, mordidas, safada. Tem outras, né? Você Foda. conhece as minhas poesias eróticas, né? Então, tem mais alguma aí pra gente Pô, tem delirar? aquela que pegou aqui na mão, mas é do Drummond. Quer que leia essa? Eu gosto, né, de poesia, muito bom. E essa é do Carlos Drummond de Andrade. Você falou tanto, né, dele, ele é tão maravilhoso. E acho que ele foi bastante criticado por essa poesia, mas ela é bem legal. A língua lambe as pétalas vermelhas da rosa pluriaberta. A língua lavra certo oculto botão. E vai tecendo lépidas variações de leves ritmos. E lambe longa, lambe lenta. A licorina gruta cabeluda. E quanto mais lambente, mais ativa atinge o céu. Entre gemidos e gritos e balidos de leões. E rugidos de leões na floresta, enfurecidos. Grande Drummond. Eu tenho umas que são mais sem vergonhas, né? Assim, mas quer falar de tatu? Não, para de poesia, mete as poesias insanas aí. Vou falar mais Estão uma, ouvindo. então essa agora minha, porque aí, né, fica uma minha. Essa eu fiz durante a quarentena, acho que todo mundo ficou bem. Foi complicado, né? Início de quarentena, as pessoas todas em casa. Eu fiquei do mesmo jeito, enfim. Que acho que muita gente ficou assim, né? Com tesão incubado e não podia fazer nada, né? Fazer o quê? Quer dizer, só tocar uma, né? Todos nós. Eu não leio um tempão minhas poesias, até a do Drummond, eu meio que engasguei ele no meio, mas vamos ver se eu consigo essa aqui. Me agarra, me aperta, me amassa. Descabela e toca e lambe, chupa, molha minha pele que arde de calor. Vem com tudo, vem, morde o peito, a bunda, as coxas. Ah! Engole a xota, a xota, a xoxota, amor. É isso. Foda, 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 foda.